Fica de olho. Nossa. Tá muito de que essa parede. Cuidado, olha as costas aí. Tô olhando. Ó, aqui, ó. Aqui. Ô, passa aqui atrás. Matou? Ele... Ai, ai. Acabou bala? Não, tenho aqui ainda. Matou. Caiu. Um tornado caiu. Cuidado. Fica o Yuri atrás, atrás. É você. Matei. Cadê tu? Tô aqui atrás. Na direita. Breach, vai. Recua, recua. Ele tá aí na esquerda, ele vai ruxar. Nossa, spawnou isso, boa. Ah, é o dono dos caras. É o dono da casa. Provavelmente tem mais. Putz, eu não consigo ver. Pera, dá players. Eu vejo aqui. Meu Deus, o cara tem muita coisa. O quê? Como é isso? Tem tudo aqui. Pega, pega. Guarda lá na caixa. Tu dá comida, é só tipo. Matei mais um, matei mais um. Boa. Era outro do tem um chacal, chacal. Ah, opa, opa! São dois, são dois, são dois. São dois? Desgruda. Ali atrás do nosso. Tomei. Recua aí, recua aí, recua aí. Tem pelado. Nossa, eu tomei dois HS, mas veio HS1. É. Vamos voltar lá pra eles. Os itens desse cara aqui que morreu. Ok, vai lá que eu dou por tudo. Tá, vem, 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 vem. Tô aqui, né? Nossa, ele tinha LR. E muro. Nossa, ele o cara tava de cima. Cuidado que pode tentar pegar a costa. Olha, ó. Cuidado. Não, foi mal, eu não vi o cara, não prestei atenção. Tava camuflado, café com leite. Agora eu tô numa situação meio agravada. Não, calma, calma. Eu tô indo. Tenta matar ele, tem um pelado aí. Eu consegui sair de lá de dentro. Deixa eu pegar meus itens lá, velho. Senão a gente vai estar sem arma, só você vai ter. Matei um, matei um. Matou boa.
Volta pra cá. Tinha mais um, tinha mais um. Tinha um café. Sim, tô ligado. Sim, eu tô voltando. Eu tô vendo. Nossa, lá. Dois. Cuidado, pra não encosta tudo, hein? Sim. Você tá de ponte? Sim. Tá de olho. Você vindo aqui? Não, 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 não. Cheguei. Ai! Ó, tem um cara aí, aí morto, aí embaixo. Tem um pelado aí. Sim. É, eu peguei os itens dele. Tem um pelado aí, tem um pelado aí. Deixa eu pegar. Ele correu, pera, tá correndo. Calma. Tô indo, tô indo, tô indo, tô indo. Matei, matei. Pega lá. Cadê? Cadê? Ai, tô indo, ai, cuidado. É red. É da coisa aqui. Joga aí. Cuidado com a sua costa. Sim. Olha, olha aí. Cuidado, sim. Cadê ele? Tá, pega o gerador. Dei head. Dei dois tiros, dei dois. Boa. Boa. Matei, matei. Boa, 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 boa. Tu acha melhor pegar o segundo ataque? Eu vou dar ok. Eu vou pegar a casa e eu vou dar. Prestar atenção mesmo no... Olha! Três. Cuidado aí. Vou morrer também.